Meu nome é João Lucas, sou atleta juvenil de mountain bike. Amo o que faço, treino todos os dias para me tornar um atleta profissional, com humildade e Deus no coração. Apesar de pouca idade, já obtive vários títulos em minha carreira, como 3 vezes campeão paranaense de XCO, vice-campeão brasileiro de XCO e campeão dos Jogos da Juventude 2018. E também várias outras conquistas e vitórias que obtive em competições nacionais e regionais que participei. Procuro seu apoio, estou em busca de patrocínio, faça parte dessa história.